Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'll fall in all the good times. I find myself longing for change, and in the bad times I fear myself. Ser um só coração e uma só alma significa olhar juntos numa mesma direção. Um se entregar para o outro na força desse amor. E é o amor como luz de Deus que vai iluminando os passos de vocês a cada dia. Fear myself.